Olá, tudo bem? Eu sou o Dr. Thiago, sou médico urologista. Seja muito bem-vindo aqui ao meu canal no YouTube. E hoje eu quero conversar com você referente a uma dúvida que é muito comum dos pacientes que têm pedra no rim, que é quando a pedra desce e enrosca no canal. O que fazer? Mas antes, não deixa aí de curtir esse vídeo, se inscreva no canal e clica no sininho para ativar as notificações. Essa é uma dúvida muito comum aqui no consultório e nos prontos, principalmente no pronto-socorro de hospitais onde o paciente procura normalmente quando tem uma crise de cólica renal. A pedra sai do rim e enrosca. Ela enrosca aonde? Como vocês podem ver nessa figurinha aqui em cima, essa pedra ela enrosca no ureter, tá? O ureter é o caninho que transporta a urina do rim para a bexiga. Num adulto normal, esse ureter tem cerca aí de 28 a 30 centímetros de comprimento, tá? Então essa pedra, e ele é bem fininho, o diâmetro médio dele aí é 4 a 5 milímetros mais ou menos. É óbvio que ele é um tecido elástico, ou seja, ele consegue se dilatar um pouquinho. Mas o diâmetro com ele normalmente, quando ele só está passando urina, gira em torno de 4 a 5 milímetros. E aí essa pedra sai, ela estava lá no rim, inquieta, ela enrosca no canal e aí ela gera crise de cólica renal pela dilatação que ela vai causar dentro do rim, tá? E o que fazer quando essa pedra enrosca no canal? Para saber o que nós fazemos, o que precisa ser feito, a gente precisa saber, primeiramente, aonde essa pedra está, que é o primeiro ponto. O segundo ponto é o tamanho dessa pedra. E o terceiro é se existe alguma complicação dessa pedra, ou seja, se existe algum grau de alteração da função do rim ou se existe alguma infecção associada, tá? Por que que tudo isso é importante? A localização é para saber se ela enroscou logo na saída do rim, se ele tem 30 centímetros, eu preciso saber se ela enroscou no começo desses 30 centímetros ou no final desses 30 centímetros. Se ela tiver mais para o final, existe uma probabilidade maior do paciente conseguir eliminar espontaneamente, certo? E outra coisa é o tamanho dessa pedra. Pedras maiores, que 5, 6 milímetros, já começam a causar certa dificuldade para conseguir eliminar espontaneamente. Então, às vezes, nesses casos, a gente até recomenda logo de imediato fazer a intervenção e retirar a pedra cirurgicamente, tá? E se existe alguma complicação, ou seja, se tem alguma infecção associada, se tem alguma alteração da função desse rim, ou se o paciente está tendo uma dor que não melhora. Aí essas três são indicações absolutas de você ter que internar e operar o paciente, porque senão ele pode gerar complicações maiores, inclusive levando o paciente a óbito por conta de uma infecção que seria só na urina, passa para a corrente sanguínea e aí gera um quadro extremamente mais grave, tá? Então, quando a pedra sai e enrosca no canal, a gente tem essa opção de esperar ela sair ou operar, tá? No meio de pedras maiores e que já tem algum sinal de complicação, a gente opta por operar de imediato. Pacientes que melhoraram da dor, que a pedra já está no final do canal e são pedras relativamente pequenas, ou seja, 3, 4, 5 milímetros, a gente às vezes recomenda esperar em torno de 10 a 15 dias para ver se essa pedra vai conseguir sair espontaneamente. E aí, se não sair, a gente faz um novo exame de controle depois de um mês. Se essa pedra continuar lá, aí sim é recomendado a retirada da pedra, tá certo? Se você ficou com alguma dúvida, pode deixar aí nos comentários que eu respondo para você. Espero que tenha gostado e até a próxima.